E aí, pessoal? Amanheceu o dia aí, nós estamos aqui na luta ainda. Pega os peixes ali pra gente mostrar aqui no vídeo aqui, né? Graças a Deus, saiu um peixinho. Né? Ó. Não dá pra fazer um caldinho aí, a gente já fez um caldo. Tá ali meu compadre Fabiano ali já preparando o feijão, né? Mais tarde. Aí, pessoal. E que água suja é essa aí? Aqui é pimenta do reino. Oh. E agora ali o rapazinho da cobra. Já fiz o vídeo dele já mordido da cobra, aí ele tá mais alegre hoje, tá vendo? E aí tem o outro ali, o cão chupando manga. Vai pra cá. Misericórdia. É isso aí, pessoal. Aí o fogo aí, a gente amanheceu o dia, no barraco aqui. A bagunça tá grande ali, a pistola tá ali. E aí... É isso aí, fazer mais um vídeo. Agora o rapazinho da cobra tá aqui mordido. Só ouro bacana. Tamo junto. Rapazinho da cobra nunca mais tinha feito um vídeo com o rapazinho da cobra. Só ouro. Mas tem aí, né? Acompanha aí que vocês vão ver. Ele aí já morto. Esse aqui foi também tomou uma picada de cobra, olha. Misericórdia. A picada no... Eita bagunça, viu? Acampamento. Acampamento é um lixão. É isso aí, pessoal. Valeu. Mais uma vez aí de boa, né? Estamos aqui de boa. Eita, rapazinho da cobra. Ei, olha, olha. Ei. É isso aí, pessoal. Olha que maravilha, que rio bonito. Nossa riqueza aqui do Nordeste. Juazeiro, Bahia. É isso aí, pessoal. Valeu, pessoal. Até mais tarde. Vou fazer outro vídeo aí.